É golpe pra caralho. O... O... o povo nem tá percebendo o que vai acontecer, tá ligado? Tá começando a entender. Vendo um, uma conquista ali que tá sendo derrubada, tá ligado? Outra ali na sutileza, tá ligado? Que agora já nem é mais tão sutil, entendeu? Agora já tá rolando uma parada descarada. Já, entendeu? É isso mesmo o petróleo vai para os gringos tá ligado quem vai pagar a conta dessa brincadeira aí é o trabalhador entendeu A aposentadoria vai subir lá por 70 anos e aí sacou não é, não é, não é uma discussão mais do do, do, do núcleo pequeno burguês. Direita, esquerda, não. A classe trabalhadora, o povo precisa entrar nessa discussão de uma maneira incisiva. Agora, tá ligado? É urgente que se faça isso, justamente porque, mano, já passou do limite. Não, o Brasil tá sem governo, tio. A cadeira da presidência tá vaga. Tá ligado? A gente tá vivendo um momento muito triste na história. Eu, eu acabei de falar ali, eu pensei que nunca fosse ver uma coisa desse tipo acontecendo. Isso é muito bizarro. Isso é muito anos 50, anos 60, ditadura. Quando você não tem voto, na democracia, teoricamente era assim que a coisa deveria funcionar, né? O governo que está lá devia ser o governo no qual a gente votou. Mas não é o que está acontecendo. O que está acontecendo é o contrário. O, o, o plano de governo que está sendo executado a partir de agora um plano de governo que não foi vencedor na urna né? isso é foda isso é assustador porque a partir de agora o Brasil é uma terra de quem ganha no grito mano tá ligado e aí mano as possibilidades dessa porra infinita por mal